estar aqui presente com vocês e vou pedir permissão aos meus colegas de mesa, porque como boa professora eu só sei falar em pé. Porque eu preciso estar mais perto de vocês, senão eu fico agoniada quando eu fico sentada lá. Então, gente, eu só tenho 20 minutos para falar de um tema muito complexo. Eu fico ainda mais agoniada porque eu tenho muita coisa para falar. E aí eu peço a vocês que me acompanhem nas transparências para ver se eu dou conta de passar o meu recado. Espero que sim. Então, eu gostaria de começar discordando do relatório do diretor-geral da Unesco, quando em 1947 ele afirma unidade na diversidade. E eu vou falar o contrário. É a diversidade na unidade. Porque pertencemos a uma só espécie humana e meio a uma pluralidade cultural. A diferença dos cachorros, borboletas e baleias, nós não temos uma diversidade de espécies. Nós pertencemos a uma só espécie. E o mapeamento genético nos permitiu justamente entender que 99% dos nossos genes, de todos nós dentro dessa sala e fora dela, em qualquer lugar do planeta Terra, é exatamente igual. A nossa unidade, ela é biológica, mas em uma imensa diversidade. Nós somos o único animal que conseguimos estar em lugares com 50 graus acima de zero, com 50 graus abaixo de zero. De maneira que, para ocupar esses espaços, os povos tiveram respostas diferenciadas, que permitiu toda essa diversidade cultural. Então, os antropólogos, eu sou antropóloga, a gente tem mais de 200 conceitos para a cultura, mas eu quero chamar a atenção de algumas coisas. Mais do que nunca, a natureza não pode ser separada da cultura e precisamos aprender a pensar transversalmente as intenções entre ecossistemas, mecanosfera e universos de referências sociais e individuais. Então, quando a gente vê a convenção, a questão ambiental nem existe, porque realmente não nos consideramos parte da natureza. E, obviamente, a compreensão que nós temos da natureza depende do olhar do qual nós estamos falando, pensando, existindo e estando no mundo. Por isso que Guattari, quando coloca essa definição, em que ela nos traz aqui a possibilidade de uma reflexão mais profunda do que seja a própria compreensão de cultura. Então, Geertz afirma que não há natureza humana sem cultura, pois o ser humano é um produto dele mesmo, produtor e produto da cultura, seres que se produzem a partir da cultura. Então, há um tempo atrás, muitas pessoas disseram assim: eu não vou votar em fulano porque ele não tem cultura. Não preciso nem dizer o nome dele. Mas você podia não votar nele porque não concordasse com suas propostas políticas, mas não porque ele não tivesse cultura. Como um ser social, todos nós temos cultura diferente, mas nem melhor e pior, inferior ou superior a quem quer que seja. Se é verdade que toda visão humana de mundo é estritamente uma visão cultural, de cujos limites jamais poderemos escapar, seja ela mítica, ideológica, filosófica ou científica, também é certo que o padrão cultural é aberto e se transforma exatamente na prática dos indivíduos, sujeitos interconectados na relação de pertencimento entre os ecossistemas e as sociedades humanas. Então, um elemento importante que eu não sinto na convenção, é justamente um pouco o Lázaro falou, a questão do pertencimento. Eu pertenço a uma cultura? Não é uma coisa homogênea, intacta, que não modifica ao longo do tempo. Muito pelo contrário, a Rosângela de hoje, aos 50 anos, sou da turma dos 50, não tem muita coisa que ver quando eu era menina. Muita coisa mudou em 50 anos, especialmente em termos de comunicação. De tal maneira que, na medida em que o tempo vai passando, naturalmente os indivíduos mudam e nossas culturas também.
estamos abertos, ora sim, ora não, para assumirmos elementos culturais advindos de fora ou que nós decidimos mudar por iniciativa própria. Portanto, a cultura é um elemento dinâmico e faz parte da natureza humana contrariar a minha avó, que dizia que pau que nasce torto morre torto. O homem somente se realiza plenamente como ser humano pela cultura e na cultura, segundo Mohamed. E esse é... Pode passar para a imagem que apareceu? Ok. Pensar na cultura e pela cultura é o que nos permite ser e estar no mundo. Então, tem 200 definições de conceito de cultura, mas eu resumo em quatro palavras. Cultura é a forma de ser, estar, perceber e pensar o mundo. E nós não temos, felizmente, a necessidade de pensar esse mundo igual. Isso é o que nos permite sermos diversos. Diversos no tempo e no espaço. A globalização, segundo algumas pessoas, conduziria inevitavelmente à homogeneização cultural. Mas a antropologia está aí para mostrar que não é certo isso. Ainda que seja inegável que a globalização enfraquece em certos aspectos a diversidade cultural e conduz a uma uniformização dos modos de vida, de produção e de consumo, é igualmente verdade que ela contribui para uma recomposição da diversidade cultural, a qual se caminha para novas formas que o presente relatório mundial tenta pôr em relevo. De tal maneira que, claro, hoje a gente pode comer sushi, comida japonesa, a gente pode ver novelas mexicanas, os japoneses podem dançar capoeira, e assim poderia dar inumeráveis exemplos. Isso não quer dizer que porque eu como sushi e adoro, eu me tornei japonesa. Nem o japonês, por brincar de capoeira, se tornou brasileiro. Portanto, nós estamos frente à possibilidade de intercâmbios constantes via satélite. A internet joga um papel muito importante nisso, mas isso não necessariamente faz com que as pessoas queiram deixar de ser o que elas são, de pertencer à cultura a que elas pertencem. O momento histórico de globalização se apoia em uma visão hegemônica intracultural. Então, assim, me preocupa muito a própria escola brasileira, porque ela, no fundo, faz o esforço de que todos somos iguais. E a escola tem uma lógica monocultural. Então, é muito engraçado, o Brasil é signatário de uma convenção que respeita a diversidade cultural. A nossa Constituição brasileira é absolutamente clara. Nós somos um país pluricultural e multiétnico. No entanto, a escola brasileira não respeita esse princípio. E ela massifica no seu próprio conteúdo curricular a uma visão extremamente monocultural. Isso implica em uma educação política e social baseada em valores que, sem destruir as raízes de cada cultura, estimule a articulação entre elas a partir da construção de uma ética transcultural socioambiental. Então, o que eu percebo é que a nossa visão, ela não está permeada por uma questão ética. Com que direito eu posso dizer a alguém que ele não seja o que ele é? Por que somos obrigados a nos mascararmos para sermos iguais a todo mundo, com medo da repressão e até da eliminação física e emocional daquilo que realmente somos? Então, eu sinto que, do ponto de vista de políticas públicas, existe uma profunda contradição, porque eu não vejo que tenhamos políticas públicas que efetivamente reconheça toda a amplitude de diversidade que existe nesse país. Exemplo, os ciganos. Estão aqui desde 1574. Não sabemos exatamente quantos são.
Tem quem diga até que são 1 milhão, não acredito. Mas vocês sabem que existe 3 grupos étnicos, ciganos, os sintes, os calongos, os ramanus, que falam línguas diferentes, que têm modos de ser diferentes, mas que se auto-identificam ciganos. Eles não têm nada para vender, não têm dança para compartilhar com a gente, mas eles têm uma cultura que é deles e que fazem questão de mantê-la. O que fazer quando eles chegam em um município e são absolutamente rejeitados, prefeitos que não permitem que eles se localizem no município, porque a nossa cosmovisão é de que todo cigano é ladrão, que é o mesmo dizer que todo muçulmano é terrorista, coisas que não têm o menor sentido. Então, o que eu gostaria de chamar a atenção como educadora, que não se trata apenas de uma questão conceitual, mas de existencial, para que cada um de vocês saia daqui com uma reflexão muito mais profunda e significativa do que significa ser. O ser mais profundo e sagrado, meu individual, e do qual eu pertenço dentro de um coletivo. Então, no fundo, eu acho que a gente vive uma dicotomia e tantas outras contradições, mas uma dicotomia onde, por um lado, existe o reconhecimento das identidades múltiplas, multidimensionais dos indivíduos e dos grupos, com o objetivo de prosseguir o desenvolvimento do pluralismo cultural. Cada vez mais, os indivíduos recusam ser reduzidos a categorias, quer sejam étnicas, linguísticas, culturais, políticas ou outras. Então, na cidade, por exemplo, isso é muito mais notório, porque como eu defino a minha cultura? Se eu estou em contato com tantas outras culturas e realidades das quais eu também pertenço, não sou só um indivíduo brasileiro. O que é brasileiro? Existe um só Brasil? Nem de brincadeira, mesmo que Darcy Ribeiro tenha escrito um livro nesse sentido. Por outro lado, nós temos as diversidades no plural, que não são só das nações, mas também no interior destas. Cada província, cada região tem a sua singularidade cultural, a qual deve guardar ciosamente. A diversidade cultural representa hoje um desafio maior devido à composição multicultural dos países. E não só atual, mas desde a sua origem. Vocês sabem, por exemplo, que o último censo de 2010, feito pelo IBGE, nos mostra que existem 307 povos indígenas nesse país que falam 180 línguas. E além dessas línguas indígenas, brasileiros e brasileiras falam, além do português, mais 65 línguas, japonês, russo e etc. Nós, Brasil não conhece o Brasil. E por não conhecer a si mesmo, não consegue reconhecer sua diversidade cultural. A diversidade cultural reduzia a diversidade das culturas nacionais. Esse é um outro pressuposto que a própria Constituição dos Estados Nacionais pretenderiam. O brasileiro nunca desiste. Eita, só nós? E o resto da humanidade não desiste, não? Ai deles, né? São mais ou menos quase 2 mil povos indígenas resistindo bravamente à globalização e outros bichos mais. Então, a identidade nacional não existe por si própria. Ela é uma invenção que a gente pode acreditar ou não nela. Ela representa uma construção histórica e essa identidade, que pode parecer uniforme na superfície, nós temos uma bandeira, nós temos uma língua, nós temos uma moeda, nós temos um ensino igual, um currículo para todas as pessoas que estudam na Bahia, em Manaus, em Brasília, nós temos os pobres dos homens, se não fizer o exército, estão lascados, não pode tirar CPF, não pode entrar para a universidade, isso, né, é uma ideia de nação. Mas, na realidade, o produto de interações é que revelam que cada identidade é múltipla e que a diversidade cultural existe igualmente no interior das identidades nacionais.
E aí, voltando ao exemplo dos ciganos, eu fiz um seminário internacional sobre eles em abril na Universidade de Brasília. E é muito interessante porque veio uma colombiana cigana, um português e um espanhol ciganos com os brasileiros. E, por exemplo, os calões no Brasil, eles, obviamente, falam a língua calom, mas não conseguem entender o calom da Espanha. Porque a própria língua, como um elemento cultural, ela vai sendo modificada e adquirindo elementos das culturas locais. E um calom não olha para um sinti identificando-o como um cigano de verdade. E aí foi um pega para capar no seminário, porque cada um queria ser mais cigano que o outro, né? E eu, como antropóloga, obviamente, não é que tirei o corpo fora, mas reconheci que ser cigano é ser diverso. Não tem uma só maneira, nem aqui e nem na Europa, e muito menos no resto do mundo. O tesouro da humanidade é a sua diversidade. Esse é o grande barato. Que neste país, com a imensidão que nós temos, somos diversos, que coisa mais linda! Que eu não sou igual a vocês, nem vocês a mim, né? E isso faz com que possamos aprender uns com os outros. Então, os direitos e as liberdades universalmente reconhecidos pela comunidade internacional são atributos intrínsecos a cada ser humano e, nesse sentido, são intangíveis. São também inalienáveis, dado que ninguém pode renunciar aos seus direitos e liberdade e ao seu direito de ser. Porque quando a gente fala de diferença, diferença em relação a quê? Eu sou a diferença. É a parte da minha diferença que eu olho o outro. Portanto, eu sou a diferença que faz com que eu olhe o mundo diferente. Não cabe pensar a diversidade como algo harmônico, amorfo, gelatinoso. E esse é um dos grandes problemas que eu acho em termos de políticas públicas. Quando a gente fala em diversidade cultural, é como se botássemos no mesmo saco um monte de coisa que não são iguais, mas que também não sabem o que fazer com todas essas coisas que não são iguais. Então, diversidade cultural é uma forma de olhar o mundo, que tem, obviamente, implicações políticas, sociais, existenciais. Diversidade cultural é diversa, dinâmica e não é nada natural. A gente nasce, todas as crianças, exatamente iguais. Meu filho é filho de mãe brasileira com pai mexicano. Se ele fosse criado na Tanzânia, qual seria a cultura do Bruno? Brasileira, mexicana ou da Tanzânia? Da Tanzânia, não importa que os pais biológicos sejam de culturas diferentes. A cultura é um processo de aprendizagem. No entanto, a gente pensa que a gente é assim e que tem que morrer desse jeito, né? Então, a diversidade cultural, tanto no interior de cada sociedade, quanto entre as diferentes e distantes realidades, configura-se como a mais radical expressão da singularidade humana. Então, o que nós temos de igual é que nós somos diferentes. Se é verdade que nunca existiu nenhuma sociedade culturalmente homogênea, também é verdade que a rede cultural se torna progressivamente mais complexa à medida que se desenvolve a globalização. Então, eu acho que o grande desafio dos ministérios, não só da cultura, mas dos governos em geral, é compreender que são níveis de discussões diferentes. Uma coisa é a nível macro da convenção, e outra coisa é a nível micro, tanto a nível do país como a nível local da comunidade onde estão as populações, né? Então, pensar que a gente terá que, inegavelmente, discutir em diferentes fóruns e não só esperar que o Brasil dê uma resposta à Unesco sobre a sua diversidade cultural. Porque eu acho que nós não estamos suficientemente discutidos internamente para que o próprio país possa ter uma discussão a nível internacional. Complexos. Complexo.
significa originalmente o que tece junto. Então, quando a gente fala em diversidade, inegavelmente é algo complexo, que a gente tem que costurar junto, que tem que construir junto. Então, quanto mais os problemas se tornam multidimensionais, existe uma incapacidade para pensar essa multidimensionalidade. Então, eu acho que nem o governo, nem as ONGs, nem as escolas e universidades, etc., conseguem pensar sobre isso. Porque muitas vezes dizemos, o Brasil é diverso, ponto. E aí, que implicações isso tem do ponto de vista político, do ponto de vista social, econômico e etc.? Quanto mais a crise avança, mais progride a incapacidade de pensar. Quanto mais os problemas se tornam planetários, mais se tornam impensados. Então, o mundo está em crise. E daí? Que implicações tem essa crise internacional na nossa vida diária? Enquanto cidadão, enquanto comunidade, enquanto sociedade. Paramos para pensar nisso? Acho que não. Acho que deveríamos pensar mais, porque, inegavelmente, por mais que se diga, o Brasil não está em crise. Depende de ponto de vista, né? Porque, inegavelmente, cada um de nós sabemos como vai o nosso bolso, como vai a violência na nossa comunidade, no entanto, não interligamos, né, a nossa compreensão do nosso espaço, do nosso ambiente, sobre o que passa no mundo. Então, somos incapazes de considerar o contexto e o complexo planetário, a inteligência cega que produz inconsciência e irresponsabilidade. Então, quando um agricultor brasileiro utiliza agroquímicos, ele está nos matando lentamente. Cada brasileiro e cada brasileira consomem 6 litros de agrotóxicos por ano. Sem que vocês saibam, sem que vocês sintam o cheiro, sem que vocês possam ver esse agrotóxico nos seus alimentos. Então, um problema ético, como é possível tanto que o governo até permita oficialmente a utilização de agrotóxicos que estão proibidos internacionalmente, como o próprio agricultor, sabendo que é proibido, compra e utiliza na sua plantação. E não paramos para pensar sobre isso, vamos lá e compramos. E quando se fala na agricultura orgânica, dizemos, é muito caro. O que é mais caro? A morte ou a vida? Então, o exercício de pensar não é um instrumento apenas de quem é governo. Tem que ser de toda a sociedade civil, de todos nós, aqui dentro e fora desse espaço. Então, a complexidade é uma epistemologia que caminha com e para além das disciplinas. O pensamento complexo entende que a consciência reflexiva do mundo, pensar sobre o pensamento e da ação humana, demanda o reconhecimento de outras formas de produção de conhecimento, tais como as artes, os saberes e tradições culturais, o saber que emerge do cotidiano, saberes práticos que resultam da ação que modela concomitantemente o objeto e seu produto. Então, as diversas culturas construíram e constroem saberes legítimos e que, muitas vezes, esses saberes não são contemplados nas políticas públicas. Na hora do debate, eu quero mostrar para vocês a carta que foi elaborada por 90 comunidades do Cerrado na semana passada no encontro dos povos tradicionais do Cerrado. E é impressionante. Não é a primeira carta. E se houvesse sensibilidade do próprio governo de ouvir as comunidades, de ouvir esses saberes, nós não precisaríamos estar sendo contaminados com 6 litros de agrotóxicos por ano. Porque existe um saber de como produzir sem contaminar, sem matar, que não está sendo levado em conta em nome do desenvolvimento, em nome do progresso. As diversas culturas construíram e constroem saberes legítimos. Não existe um lugar cultural privilegiado de onde possamos julgar as outras culturas. O movimento transdisciplinar em si, transcultural. Esse é o manifesto da transdisciplinaridade, onde o que a gente tem que realmente pensar
é ir além da ponta do nosso nariz e além de uma visão cartesiana que divide conhecimento em pedaços. Então, a transdisciplinaridade implica em uma compreensão dos processos, um diálogo entre diferentes saberes e uma aventura do espírito. É uma matriz epistemológica que pretende responder às demandas do momento histórico que vivemos, marcado pela fragmentação e unificação simplificadora, e favorecer a ressurgência do sujeito, esmagado pela relação paradoxal entre a abundância de informação e o esgotamento da criatividade emancipadora. Então, hoje, todo mundo, eu digo para os meus alunos, vocês não precisam de mim em sala de aula. Vocês têm filmes, vocês têm internet, vocês têm um monte de coisa. Para que eu estou aqui? Para fazer o que eu estou fazendo aqui hoje. Questionar tudo que eles estão vendo, puxar o tapete deles e que eles saiam doidos da minha sala. Professora, a tua aula é uma porrada. Eu digo, pois é, o mundo está de um jeito que nós temos que nos mexer, nós temos que pensar, nós temos que agir coerentemente com aquilo que a gente sente, quer, não quer, gosta, não gosta. Não dá para ficar assistindo passivo com a Avenida Brasil, pelo amor de Deus. Então, a transversalidade é a metodologia transversal que busca criar sinapses, estabelecer pontes, entrecruzar noções, aproximar percepções, tecnologias e conceitos diferentes, integrar cotidianidade e conhecimento sistematizado no âmbito da educação formal e não formal. Porque muitas vezes a gente acha que só na escola que se aprende as coisas. E o conhecimento está aí nas comunidades, em todos os lados. As redes são a possibilidade mais perfeita de articulação da pluralidade, da gestão participativa, da capitalização do poder. A transversalidade busca incluir no centro do debate a diversidade de informações, de interesses, de visões de mundo. Então, informação não é só o que está na internet, que é uma lata de lixo. Informação da Dona Maria, da Dona Flor, do Seu João, são informações imprescindíveis para a sobrevivência da nossa humana unidade. Precisamos tanto de um pensamento instituído que organize e sistematiza, quanto do pensamento divergente e transgressor. Nós não podemos aceitar a imposição de uma série de valores que estão postos nos meios de comunicação, que são postos em discursos e mensagens via satélite, via internet, como se isso fosse uma verdade. Já estou acabando. A complexidade, a transdisciplinaridade e a transversalidade alimentam-se mutuamente. Pode passar? Então, a gente precisa de ação, reflexão, ação, que compreende participação e diálogo entre os diferentes atores em torno de situações concretas, historicamente compreendidas e geograficamente contextualizadas. Pode passar. Eu tenho algumas perguntas para o debate. Como realizar uma gestão participativa sem um processo educativo eficiente? A escola brasileira não tem a menor condição de debater nada do que nós estamos falando aqui. Reunião de ministério discute essas coisas? Como esperar que uma população culturalmente submetida a um clientelismo secular, de repente, assuma responsabilidade na resolução de problemas socioambientais? Como é que as pessoas vão assumir isso se não existe o exercício do pensar, da ação reflexiva? Como promover canais legítimos de participação dos movimentos sociais e das organizações da sociedade civil nos espaços de formulação e execução das políticas públicas? Então, entre sugerir a participação e, de fato, propiciar meios para que ela ocorra, há uma grande distância. A intenção de realmente plantar programas participativos é ainda questionável. Observa-se a tendência de propostas verticais, com pacotes prontos, em que as comunidades muitas vezes são avisadas de projetos que afetarão diretamente o seu modo de vida somente após a sua implantação. Então, muitas vezes o governo é bem intencionado, mas a coisa vem de cima para baixo, e mesmo quando se diz que houve um diálogo, uma grande parte da população não participou desse diálogo. E já estou indo embora.
Não pode passar antes que o coordenador. Então, gente, eu acredito numa educação. Ação na palavra educação não é qualquer coisa, não. E educação é para todo mundo. Funcionário do Ministério, nós da universidade, ONGs, escolas, é todo mundo. É pensar numa outra educação. Acredita-se que todo conhecimento é autoconhecimento, que deve ser abordado de forma vivencial e reflexiva para auxiliar o sujeito a se assumir como autor de seu processo de transformação e de autoeducação permanente, receptivo ao outro. Pode passar rapidinho. Então, o que a gente pensa, né, que é preciso ajudar a exercitar nossa compreensão do ser humano no mundo, precisando construir um processo educativo que possibilite ao sujeito refazer o seu fazer de forma complexa, criativa, integral e dialógica. É a transformação do ser, estar e agir no mundo. Não tenho tempo de falar sobre ecologia humana, vamos para frente? Pode passar? E aí, para terminar, somente uma nova sensibilidade aliada da vida em todas as suas manifestações pode sustentar um projeto pessoal, comunitário, nacional e mundial voltado para o desenvolvimento humano ecologicamente viável e socialmente justo. Obrigada, gente. Desculpa.